grande fraternidade branca apresenta a Joana de Angelis Relações Causas e Efeitos Ação e Reação. Dê uma chance à paz. Nas ocorrências da vida, nos afazeres de vossa existência, não é raro vocês serem surpreendidos pelo acaso, por fatos aleatórios à vossa vontade ou ação. Analisando superficialmente os cometimentos da vida, sempre julgam que aquilo que vos ocorre foi fortuito ou apenas fruto do azar ou, algumas vezes, da sorte. Imaginam dessa forma que o desenrolar de vossa vida seja aleatório e imprevisível, sem relação com vossas ações. Se um fumante de longos anos desenvolve um enfisema pulmonar, jamais dirão que ele teve azar na vida. Foi apenas consequência do vício ele destruir lentamente o aparelho respiratório. Se um glutão desenvolve problemas no aparelho digestivo, ou ainda, se é cometido por problemas de colesterol ou pressão alta, logo verão que é resultado dos seus maus hábitos alimentares. Se essas são relações de causa e efeito, fáceis de perceber há outras, que nascem da mesma matriz, porém, que vos convidam às mais detidas reflexões. Nos dias em que vivem a própria medicina já relaciona os hábitos emocionais com doenças que desenvolvem no decorrer da vida. Cada vez mais frequentemente, médicos e pesquisadores correlacionam o câncer, as disfunções psíquicas e outros males, com vossa postura emocional. Outros estudiosos do comportamento humano apresentam claras relações entre vossa personalidade e os valores que elegem com os males que vos afligem, entendendo que as dificuldades do corpo são apenas o reflexo das doenças da alma. Podem perceber ainda, extrapolando o campo das ciências médicas, que outros males que vos acometem também são fruto de como vocês se comportam. Se o egoísmo é vossa pauta de conduta, não raro a solidão será vossa única companhia. Afinal, todo aquele que se esquece do seu próximo, acaba não sendo lembrado por ninguém. Se inveja é a lente pela qual enxergam as conquistas dos outros, o fracasso será o vosso destino. Afinal, quem perde tempo em olhar o terreno alheio, esquece-se de semear na própria colheita. Se a mentira e a falsidade são valores que vos conduzem, a perturbação e o desequilíbrio serão companheiros inevitáveis a se instalarem em vossa casa mental. Isso porque aquele que envereda nos labirintos do engano, perde-se inevitavelmente a si mesmo. Dessa forma, para que a saúde e a plenitude da vida se instalem em vós, analise mais detidamente por quais valores, emoções e comportamento estão conduzindo vossa existência. Vocês têm que usar o discernimento em vossas ações, para conosco, para com o próximo e para com o planeta que é um organismo vivo. Ninguém na vida poderá se queixar de ser vítima de outrem, a não ser de si mesmo. Ainda que não vos apercebam das armadilhas em que porventura caem, todas foram, direta ou indiretamente, armadas por vós mesmos. Todo e qualquer tipo de sofrimento sempre constitui informação da vida a respeito de algo, no indivíduo, que está necessitando de revisão, de análise, de correção. Vos digo que são ensinamentos, aprendizado para seguirem em frente. Vigie sempre suas ações, no universo, a ordem e a lei, que se deriva de Deus, equilibra a todo momento o processo de evolução cósmica. Ela diz que toda vez que há uma agressão ao equilíbrio da criação e do universo criado, aquele que a desencadeia sofre o inevitável choque de retorno efeito, que impõe reparação na mesma intensidade ou em uma intensidade maior a que praticou. Quando você se dispõe a renovação, alterando nossa conduta emocional, e encontrando o seu superior, muitos sofrimentos podem ser amainados ou afastados. Pense nisso.
As leis do universo são justas e conduzem o ser sempre para a evolução. Amor e luz, Joana de Ângelis. Joana de Ângelis é alegadamente um espírito, tratada pelo médium espírita brasileiro Divaldo Franco como sua guia espiritual. A ela é atribuída a autoria de grande parte das obras psicografadas pelo médium. A obra atribuída a Joana de Ângelis é composta por dezenas de livros, muitos deles traduzidos para diversos idiomas, versando sobre temas existenciais, filosóficos, religiosos, psicológicos e transcendentais. Dentre as obras atribuídas ao espírito, destacam-se as da série psicológica, composta por 12 livros, nos quais ela estabelece uma ponte entre a doutrina espírita e as modernas correntes da psicologia, em especial a transpessoal e junguiana. O Viajante das Estrelas decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilharem esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê. Thank you.